Motorista profissional. Faça seu teste toxicológico no Laboratório CRB. Qualidade e certificação na hora de fazer o seu exame. Atendimento especializado. Rua Edmundo Dreyer, 333, em frente ao hospital. Laboratório CRB. Estudantes do curso de Gestão Ambiental e Administração da UERGS em Tapes participaram do 55º Congresso da União Nacional de Estudantes, realizado na Universidade Federal de Minas Gerais. Ederson Ferreira foi eleito delegado pela unidade, juntamente com suplentes Carolina Parnoff e Gabriel Costa. No evento, ocorreram debates, oficinas, atividades culturais, passeata e uma plenária reunindo toda a diversidade do movimento estudantil brasileiro e a escolha da nova diretoria executiva da União Nacional dos Estudantes.